Durante a operação policial na cidade de Muriaé, no bairro de São Pedro, foi realizada a abordagem no estabelecimento comercial, conhecido por ser um ponto de tráfico de drogas da cidade, em que culminou na prisão de um autor pelo crime de tráfico de drogas e na apreensão de 57 papelotes de substância semelhante à cocaína.